vida de YouTube é uma merda. Com o dinheiro que consegui lá, só deu para comprar essa porra de bicicleta. Ainda estou com 3 prestações atrasadas. Enquanto isso, tem nego do YouTube andando de Porsche. O que que é? Gostou da bicicleta? Ela está com pagamento atrasado. Sai na frente, que eu tenho que mandar um vídeo para aqueles putos clicarem no gostei. Tô vendo que você que está assistindo não clicou na porra do gostei. Clica nessa porra. Tô vendo que vou ter que voltar a estudar. Essa porra de YouTube não dá dinheiro. Tira essa porra daí, moleque. Make your choice. Achei uma hater. Make your choice. E ainda tem gente achando que vai ficar rico com o YouTube. E você? Clique no gostei. O favorito. Make your choice. Quer mais vídeos assim? 1000 likes e terá o segundo. Make your choice.